react de São Bernardo e Corinthians. Vamos ver se nosso timão consegue ganhar esse jogo. Nós vemos de uma derrota contra Ituano. E no final do jogo vai ter o Bagre de Ouro, o In The Best, o melhor do jogo, o Pé de Bagre, que é o ruim do jogo. Mas só no final. Só quero saber quem vai fazer o gol no Corinthians, sendo que o melhor atacante nosso, que é o Romero, está no banco. Ah, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Quanto você acha que vai ser o jogo hoje? Eu tô sem expectativa nenhuma, de verdade. Eu acho que vai ser 1-0 Corinthians. Gol de Cássio. É o quê? Tô zoando, esse é gol do... Nossa, virou Alberto. Aí, tá vendo? Mas acredita nele ainda. Não? Fale por você. Não, não acredito nele, não. É que eu pego tanto no pé dele que tem que falar que é ele sempre, porque não é possível que esse cara desaprendeu a jogar bola. Rolou! O Milão! Fala dele. Aí já, fala dele. Que é isso, com 25 segundos de jogo, o Fausto Vera já cavou amarelo pros caras. Isso é craque, isso é nome de craque, Fausto Vera. Meu Deus. Não tem um minuto ainda, né? Já temos o bagre de ouro na partida. Minha nossa. In the best! No caso, tem muita paciência com o Rojas, eu nem conversava com ele. Você, por favor, quando você começar a fazer gol da assistência, a gente conversa. Tô aqui há 200 anos. Eu já joguei com muito jogador ruim, mas também joguei com os melhores meias do país, disparado. Rodriguinho, Jadson, Renato Augusto, Paulinho, Ralf. Por favor. É, Alex, que a gente sempre esquece dele. Pô, por favor, não fala comigo não, você. Por favor. Você não pode nem ter essa camisa 10 aí, você tá... Acho que eu sou corintiano. Tô certeza que eu e a torcida tá te odiando que você com a camisa 10 do Corinthians. Camisa 9, pelo amor de Deus. A gente teve guerreiro. Oi, Roberto, nós teve guerreiro, meu Roberto. Nós teve guerreiro. Nós teve Liedson, com a perna, com o joelho fudido, jogava mais que você. É verdade, o Liedson tinha o joelho dele era fudidão. Ele quase não dobrava a perna. Tipo assim, não esticava a perna. De tanta lesão que ele teve no... Sim. Reconstruiu o joelho. O Liedson foi fora de série, filho. Na primeira passagem dele, ele fazia mais gol do que na segunda, hein. Mas é campeão da Libertadores. Pelo amor de Deus, rapaz, de inventar moda, vai, mano. Tá bom, foi uma travada de pé, mas tá batendo no gramado, tá rolando pra um lado, tá rolando pro outro. Ela tá inventando desculpa pra não jogar bola. Isso é... É, a não ser que, pô, foi comprovadamente uma lesão, mas pelo lance do jogo foi normal. Foi que, pô, foi pro VAR o juiz, mano. Acho que ele chorou tanto que o cara foi pro VAR, pô. Mas não, eu não vi nada. Eu também não vi nada, tipo assim, pra agressão, agressão. Não. A não ser que a câmera engane e mostre outra coisa que a gente não viu. É, deu uma pegada. Deu uma mastigadinha só, deixa eu ver. É, deu uma pegada bonita. Mas não sei se é pra expulsar, não. Eu não vejo agressão nisso aí, não. No máximo, cartãozinho amarelo. E olha lá. Não, mas esse foi pro VAR pra vermelho. Então, eu não vejo pra isso, não. Se o VAR chamou é porque é pra vermelho. É, foi uma travada bonita, tá ligado? Foi uma travada legal, mas... O cara não veio tão por cima, assim. Não achei nada desleal, entendeu? Você expulsaria, não. A verdade é essa, mas... Não acho que foi. É o lance interpretativo, né? O hábito... Na dúvida é Corinthians, né? Na dúvida é Corinthians. Tá vendo? Ele é bem ofensivo, ó. Nossa, que drible bonito. Vai, Palácio. Ai, meu Deus do céu. Cadê os caras pra fazer o gol? Chuta. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu. Caramba, a bola... O Maicon bateu a bola, ficou pererecando. Ninguém. Com três atacantes do Corinthians perto. Três caras perto, ninguém chutou no gol, velho. O cara do São Bernardo conseguiu tirar, velho. Pô, viu um chute ridículo do Ranieri, mas aí bate na perna de um jogador e vai no sentido do gol. Ai, caramba. Chega em casa, ele já sabe, né? Bom, o Henrique Lemos vai comer o toco dele. Como é que perde um gol desse? Oh. Olha, sozinho. O cara, o Rojas fez o mais difícil, que foi dominar uma bola difícil. É, essa bola foi difícil pra dominar, ó. O Rojas dominou bem. É que ele tava de lado, se ele tivesse de frente. Ó. Aí, porra, não é possível, faltou Fagner. Faltou aquela queda. Ah, Fagner. Tá bom. Fagner não ia fazer gol nem de pênalti, imagina dinheiro. Fagner não faz gol nem de pênalti. Como é que ele ia cobrar o Fagner de gol também? Pelo amor de Deus. O pênalti que é parada, a bola parada ali, ó, na marca da cal, ele me manda na lua. Como é que ele... Não vou criticar muito o Fagner, não.
Boa, não. Meu Deus, olha isso, olha o rosto, já com amarelo, me dá um. Acabei de falar o quê? Calma, calma, você é até amarelo, meu parceiro. Nossa senhora, olha. Deixa o cara passar sozinho, ai meu Deus. Ah, pelo amor de Deus, mano, tomar um gol com um cara com a menos, velho. Ah, dá licença, tio, olha isso, mano. Deixou o cara passar sozinho na ponta lá, meu Deus do céu. O que que eu te falei na ponta esquerda? Acabei de falar do Palácio. Hã? O que que eu acabei de falar do Palácio? Pô, minha boca é muito, muito azarada, muito, sei, mano, você é louco, não consigo. Ah, não, velho. Eu acabei de falar do Palácio. O que que eu acabei de falar do Palácio? Sabe o que é pior? Olha quem fez o gol. Bom, 88 você tem acabado de xingar ele um monte de vez. Não dá, velho, não dá. Açucarado o passe. Pô, dá licença, velho. O que que eu acabei de falar do Palácio? Mano, é bom. Ataque, eu gosto de jogador mais equilibrado, acabei de falar. Eu gosto de lateral mais equilibrado, jogar pro meio, tá com a mais. Entendeu? A gente tá com a mais, mas pelo amor de Deus, não dá pra deixar tanto espaço, mano. A questão é o quê? A zaga tava fazendo o quê? Com aquela avenida aberta. Ah, dá licença. Como é que toma um gol com um cara com a menos, velho? Desse jeito. Cara sozinho, três, dois caras sozinho. O que cruzou e o que fez o gol. Pelo amor de Deus. Salve, parceiro. Você chegou até aqui e não deixou sua inscrição e nem seu like. Que isso? Ajuda nós. Se inscreve no canal e deixa seu like. E bora pro vídeo. Pô, a gente não tem um momento de paz, não, velho. É, pô, foi beleza. Um a mais. Vai ser mais tranquilo o jogo, né? Pô, o cara consegue tomar contra-ataque com um a mais no campo, velho. Ah, mano, dá licença. O time do Corinthians, mano. Os caras com a mais começam a ficar nervoso, começa, mano, olha o tanto de amarelo que já tomou já. Os caras do seu Bernardo com a menos tá melhor que a gente, mano. É incrível isso. Incrível, incrível, incrível. Incrível como o Corinthians tem essa capacidade de irritar a gente até num jogo que a gente tá com a mais. Caralho, quanto careca nesse banco do. Quanto cara careca nesse banco do São Bernardo, mano do céu. O cara foi botar cartão amarelo pro técnico dos caras, tinha 30 cabeça careca no mesmo Eu lance. já tinha visto, eu falei assim, vamos ver quanto tempo vai demorar para ele fazer esse comentário. Caramba, mano. Se o cara tivesse conversando esse 88 lá no meio, aí ferrou. Nossa senhora, Fausto do céu. Olha o lançamento do Fausto, tio. Pelo amor de Deus, mano, lá no escanteio, mano. A gente tem. Tenta não criticar. Tenta não criticar, mas é difícil. É difícil. As qualidades ofensivamente que muitos atacantes do Corinthians. Fausto! Meu Deus do céu, Fausto Vera. Porra, Fausto Vera. Não dá pra cruzar direito, cruzar essa bola? Era pra ele cruzar essa bola, velho. É, ele Bolão pegou. do Wesley, ó. É, ele pegou mastigado. Foi até bem o coisa na trombada ali, mas. Era pra ele tentar cruzar, ó. Hã? Era pra ele tentar cruzar. Mas é que é foda que a bola veio muito mastigada. Acho que ele tentou até cruzar. Eu acho que ele tentou até cruzar. Ah, mano, é possível. Olha o São Bernardo vindo, mano. Ah, o cara tão com a. Olha, ó. Olha isso. Os caras acertou a trave do Corinthians, mano. Caramba, os caras tá com a menos e o Corinthians não consegue marcar os caras, velho. Não é possível isso. O cara acertou a trave, olha isso. Olha esse. Olha a liberdade que tinha mais dois. Se o cara toca pro lado, tinha dois sozinho, velho. Ah, mano. Não dá, velho. Os caras não sabem marcar, não. Olha isso, Natália. Ah, pelo amor de Deus, mano. Se o cara toca pro lado, acabou. Era outro 2x0. É que o cara bateu mesmo assim, bateu bem, que bateu na trave. Gol. Pelo amor de Deus, Natália. Meu Deus do céu, onde essa bola Pelo amor foi? de Deus, gritar gol antes da hora aqui, ó. Não, mãe, a bola já tava lá dentro, eu não enxerguei que tava fora. Não, Olha esse lance. Não, olha, observa eu isso vi que a aqui. bola tinha saído, pô. Por isso que eu não gritei gol. Mas não dá pra perder um gol desse, né, mano? Meu Deus do céu. Como é que Sozinho. perde um gol desse, Romero? Você tem crédito. Você tem crédito, Romero. Mas, pô, não dá pra perder esse gol também, não, mano. É o Maico, é ele. Perde um Ela gol está que. contaminado já. Não, já é, nós já estamos ferrados já. O Roberto passou a zica pra ele. Caramba, velho. Não é possível. Não, eu vi que a Eu bola juro tinha ido que eu pra vi a fora. bola lá Não, dentro. eu vi que a bola tinha saído pra fora. Porque eu não comemorei nem nada. Foi, não é possível que errou o gol dele. Já tava incrédulo. Cara, isso porque eu fico mais revoltado é que os caras ganham todas no ataque do São Bernardo. Mas é aquilo que a gente vem falando, né, de agora, é uma desorganização do time, sim. E o time muito É, desorganizado, tipo muito, assim, muito bagunçado. encatado, nunca se viram, botou para jogar junto, entendeu? Nossa, olha É a única isso. explicação que eu Olha o vejo. zagueirão dos caras.
Cara, que bagunça, mano. Que time desorganizado, velho. Pô, nem teve humor nesse vídeo. Não tô até estressado desde o começo do jogo. A gente geralmente brinca, fica uma coisa leve, mas. Porra, não dá, velho. Que time ridículo, velho. Ah, meu Deus do céu, velho. Matheus Araújo jogou lá na lua, velho. Olha isso, tio. Caramba, ninguém olha pra área pra cruzar de novo, né, mano? Olha o. Talvez o Roberto fizesse isso aí se tocasse pra dentro. Perdemos o jogo novamente para o São Bernardo de 1 a 0. Eu não tô nem conseguindo explicar para vocês. Jogamos o tempo todo com a mais e acabamos perdendo. Para mim, o craque do jogo, o bagre de ouro, vai para. Meu Deus do céu, tá até difícil de escolher um. Tá até difícil de escolher um, pra falar a verdade. Mas vou falar o Ferre do Quis Torres. E o bagre, para mim, foi o Matias Urra no primeiro tempo, que não jogou nada. No segundo tempo, acho que não teve ninguém pior que ele, porque todo mundo foi ruim. Mas, para mim, foi ele, porque o lance saiu do gol por causa dele. E você, Natália? Olha, eu acho também o piorzinho aí foi o Rojas. Não tem como. Olha, Não, craque, pelo amor de Deus. não tem. Não vi ninguém para ter o título de craque, não, de bagre de ouro, não tem. Nem o Cássio. Então, deixa o like, se inscreve no canal e segue nós para mais vídeos sobre o Corinthians. É nóis.